mata-mata em equipe. Vocês têm suas ordens de operação, soldados. A vantagem é nossa. Eles já eram. Arame instalado. Barricada pronta para uso. Estamos perdendo a luta. Ok, faz o que você sabe fazer. Reabastecimento evitado. Ataque relâmpago inimigo ativa. Os inimigos estão na frente. Marcada. Perdemos a liderança. Avante inimigo acima. Avante localizado. Dispositivo excelente. Arame pronto. Ameaça destruída. Reaper foi abatido. Ativando barricada.